vamos lá, tá bom? Hoje eu tô aqui iniciando mais um vídeo de Blox Fruit. Mano, vocês estão ligados que Blox Fruit é coisa linda, coisa maravilhosa. E, mano, eu tava fazendo algumas contas aí, dando uma analisada. Velho, eu tava achando que faltava apenas uma fruta pra mim. E eu descobri que tá faltando mais do que uma. E nessa, hoje, o Vibro Games me ajudou. Então, eu quero agradecer muito a ele, que ele tava na Factory. Mano, veio essa frutinha aqui linda que vocês estão vendo. Essa maravilhosa. Nossa, eu vou papar todas as frutas aqui, ó. Psh, psh, psh. Deixa eu pegar outra aqui, ó. Psh, psh. Pega tudo. Ih, rapaz, peguei fruta até demais. Deixa eu devolver isso aqui. Toma, pronto. Deixa eu... Não vou pegar isso aqui não, mano. Não vou pegar isso aqui não. Não vou pegar isso aqui não. Porque é que eu quero, rapaz. Tá aqui, mano. Ainda tá faltando mais alguma. Tá faltando mais algumas frutas, na real. Mas, mano, vamos continuar nossa missão de pegar todas as frutas aqui do Blox Fruit. Hoje a gente tá aqui com a Rubber. Essa fruta maravilhosa. Nossa, o cara tinha a Yoro, mano. Eu queria muito ela. Bom, mas quem sabe um dia a gente não consegue, mano. Vamos dali. Vou comer aqui. Rubber, a fruta do Luffy e, mano, comida. Vocês podem ver, primeira maestria. Ó, segunda transformação. Rounds, rounds. Agora eu sou o Monkey de João. O João comeu a... Aí os caras tudo me caguetando, mano. Os caras tudo me caguetando. Eu vou embora. Vou embora. Lá ele vai upar. Agora os caras tudo me caguetando, mano. Vocês não valem nada, hein, rapaziada. Vambora. Vocês não estão valendo é nada. Deixa eu bater palminha pra cá, mano. Vai, deixa eu ver se eu dou do TP aqui. Larari, nanana. Ó, eu vou deixar o chat ativado. Eu quero ver o que eles vão ficar falando, mano. Vamos ver o que o pessoal conversa enquanto eu tô... Porque, mano, se eu ficar respondendo, eu não consigo gravar o vídeo. Porque senão eu vou fazer um vídeo aqui, tipo assim, respondendo os inscritos. Porque, velho, não rola. Por isso que eu não fico respondendo, mano. Porque não dá, literalmente. Eu quero ver se o Smoke tá aqui, velho. Vamos ver. Até porque pegar 150 de maestria não é muito difícil, mano. Tá, o Smoke não tá aqui. Vou lá na última ilha ver se o Tid tá lá. Se ele tiver, aí o negócio vai ser bom. Caralho, isso vai muito rápido, mano. Ainda bem que tem essa palminha aqui do Sharkman, senão eu tava lascado. Nossa, tem que ficar só no dash aqui, seria tenso, hein? Vamos lá. Só espero que o Tid esteja aqui, mano. Vamos. Tô chegando. Tá aqui o meninão. Cara, eu quero muito ver o que vai rolar se eu usar Rubber, mano. Primeiro ataque, vou usar no Tiller, velho. Toma. Ih, rapaz. Ui, que é isso? Pera aí, deixa eu usar de novo. Ah, dessa vez tá na cor do Haki, mano. Deixa eu arrebentar na porrada aqui. Ai, me ajuda, meu nobre guerreiro. Mano, dá 1.500 isso aqui, velho. É legal até. Ô, parceirinho, você não vai me ajudar, não? Toma. Cara, eu gosto muito do Sharkman por causa disso, velho. Ah, o cara que me matou, mano. Agora ele tá lá, tentando derrotar a Cia Besta. Os caras tá tudo me procurando, velho. Tô chegante. Cara, eu vou pegar uma maestria boa com a Rubber aqui. Calma. Aí. Eu quero pegar a maestria da Rubber, meu parceiro. Quero pegar a maestria da Rubber. Toma. Dibrou pra cá. Ah, eu ia querer dar uma aloprada no Monteirinho e no Rick, mas eles não estão nem aqui. Toma. Pronto. Agora sim, mano. Nossa senhora, a maestria não para, a maestria não para. Deixa eu ver quanto vai ser o máximo. Acho que é 117, isso mesmo. Tá ótimo, velho. Ótimo, 117. Tá faltando um pouquinho aí. Mas agora a gente tem mais duas habilidades. A gente tem o canhão. Senhora. A gente tem o Rush. Nossa, não para. Que isso, o cara tá usando o hack, mano. Não, vou matar ele. Ele vai vir aqui, eu vou dar uns tapas nele. Não, vou habilitar e eu vou matar ele. Aonde já se viu tá usando isso aqui? Mano. Não, não pode. Não pode os trem desse, não. Vai morrer. Vai morrer. Olha que pilantra. O cara tá usando um negocinho ali, olha. Não, eu vou matar ele. Nossa, usei o time. Errei o time, na verdade. Nossa, ele vinha outro cara, ó. Teuzinho aí. Aqui é Cleitinho. Oxi. Uai, não tô entendendo é nada, mano.
Calma que eu vou te matar, meu filho. Mano, olha isso, que coisa feia, velho. Nossa, o bicho tá desviando de mim, mano. Calma que eu vou conseguir. Não! Ah, velho. Aí, caramba! Ah, vai ficar usando negócio aqui lá na China, meu parceiro? Ficou usando... Pera aí, ele não voltou ali não, né, velho? Mano, o hack dele volta. Só que não voltou batendo, ó. Oxe, mano, tá tudo bugado aqui, velho. Olha isso. Nossa, mano, que coisa feia, velho. Cara, deixa eu usar o canhão. Toma. 2.000 no canhão. Vai tomar na pistola. Toma. Agora tem o rush. Toma. Ih, rapaz, eu quero ver a segunda transformação, mano. Dá pra eu tancar esses bichão assim, ó. Ei! Ih, errei. Toma, pistolete. Toma o rush. O rush tu não aguenta, não. Cara, eu tô hypadaço pra assistir o One Piece, mano. Na boa, velho. Eu quero logo começar a assistir o One Piece, que eu sei que eu tô perdendo muita coisa, mano. Eu tô perdendo muita coisinha aí, velho. Mas não tem problema, não, mano. Não tem problema, não. A gente se vira, a gente se vira. Ó, mais 328. Toma. 128. Acabamos com o hack. Hoje foi o dia da superação, mano. Acabamos com o hack e agora tamo upando. Ah, tem coisa melhor, mano? Tipo, eu sei que o pessoal chama aquilo ali de outro nome, né, mano? Que é tipo assim, é... script, né, que o pessoal fala. Mas, mano, eu acho que tipo assim, já tem um negócio muito roubado que o pessoal usa que chama autoclick. O cara ainda faz um negócio desse, velho. Nossa, o negócio, tipo, fica literalmente fazendo tudo sozinho, mano. Você não faz nada, velho. Que graça tem, moço. Pelo menos não vai ficar upando. Pelo menos no meu servidor, não, mano. Nossa, vacilei. Bom, pelo menos eu já vi se o smoke tá aqui, velho. Se tiver, já é uma mão na roda. Ué, o que é isso aqui? You found me. Ah, é cor do haki. Que cor será que é? Bom, não sei, mas eu queria que o smoke tivesse aqui, mano. Fiquei triste agora. Vamos terminar aqui, pera aí, deixa eu pegar o casaco, coisa aqui. Toma! Toma! Cara, eu gostei da borracha, mano. Não tava achando que ia ser tão boa assim não, velho. Oh, é legal de jogar ela, ó. Pimba! Tudo estica, mano. Toma! Não aguento o Ramba Baiano aqui não, velho. Ramba Bai! Cara, esse rush pra mim é o mais legal, velho. 140. Cara, eu tô falando com o negócio da mó dano, só que, mano, um socão meu dá 1.500, tá ligado? Dá muito dano, mano. Só um pancadão, velho, dá muito dano, velho. Pera. Toma. Oi, não pegou? Oxi. Poderia ter... Nossa, mano, pera, que eu não vou morrer pra tu. Eu esqueci que ele usava habilidade, mano. Que porcaria, velho. Ops. Queria que o Smoke aparecesse, mano. Ó, eu não tô tão preocupado em morrer, velho. Pra dizer bem a verdade, eu não tô ligando muito, não. Nossa, o cara usou o negócio depois de vivo, velho. 147. Mano, tá coisa linda, velho. Quase liberando a segunda forma, cara. Eu sei que o Luffy, ele tem várias formas, tipo, que não é só uma. Pera aí, deixa eu tentar derrotar os dois. Aí, 149, mano. Falta pouco. Aí, caramba. Segunda forma. Agora eu quero ver. Tá, e aí? Tá. Ah, eu tô vermelho, velho. Ué, isso aumenta o dano? Deixa eu ver. Pera, eu preciso ver num bicho que dá mais dano. Tá, eu tô soltando fumaça ainda. Tá, 2.800. Deixa eu ver a pistola. 1.900. O rush deve dar mais dano. Cara, esse aqui bufa, mano. Ô, tá pega! Cento e pouco, mano. E dessa vez eu dou um teleportezinho, toma. Cara, é bom só andar com a segunda transformação, tipo, upada, tipo um Super Saiyajin, tá ligado?
Ó, caramba, mano, dá um dano bacana isso aqui, velho. Ou aumenta, tipo assim, consideravelmente. E pelo que eu tô vendo, é tipo meio que infinito. Não sei se consome alguma coisa. Mas, tipo assim, se não consumir nada, não tem por que andar desativado, né, velho? Tipo, é um bagulho que tu tem que andar ativado a todo momento. Só não pode esquecer. Porque, mano, isso aqui vai, tipo, assim, ser uma mão na roda pra tu, cara. Imagina tu poder dar mais dano com os negócios, mano. Tá doido, velho. Isso aqui é bom demais, mano. Ó, toma. Toma, ainda não acabou, mano. Ainda tô com o negócio, velho. Dando 237 por soco. Mano, essa habilidade aqui dá muito dano. Muito, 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 muito dano. Tipo assim, pode parecer que é pouco, mas sério, eu vou tentar contar quantas vezes a gente consegue dar dano com ela. Quanto de dano a Rush vai dar, mano, no atual estado que eu tô, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, mano, mais ou menos. Deve ser mais, que eu devo ter deixado de contar algum. Mas 20 vezes... Caramba, é 4 mil de dano. Tipo, beira isso, tá ligado? É um dano diferenciado, mano. Não é qualquer coisa não, velho. Não é qualquer coisa. E não acaba, mano. Não acaba a minha segunda transformação. Ó, eu tiro metade da vida dele praticamente com o combo do Rush, mano. Além de que o Rush, ele deve dar mais dano em área. Agora a gente usa o canhão aqui, mano. Ó, nice demais, rapaziada. Na moral, eu gostei da Rubber, mano. Gostei. Agora eu tô doidinho pra testar as outras, mas, mano, como a gente não pode, infelizmente, porque falta money, falta aparecer na loja. Rapaziada, tá aqui. Podem me chamar de Joãozinho de Luffy, onde eu sou o brabo, o lindo e o maravilhoso, né? Mano, vocês estão ligados. Rapaziada, mas é isso, família. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, like pra fortalecer, se inscreve no canal, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. Fala.